Oi pessoal, aqui é a Sandy, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Vamos iniciar mais um episódio de Not So Bell e Geração Vermelha. Estamos aqui com o Hunter, e ele está com essa carinha triste, gente. Olha a carinha dele, ele tá triste, ó. Ele está aqui no casório da Melanie, como vocês puderam ver, né? Ó, ela já tá aqui. Ele, inclusive, gente, ele tá com uma emoção aqui, ó. Eu não coloquei não, tá? Apareceu, ó. Gostaria de ter ajudado, de tentar apoiar um amigo. É doloroso ver um amigo sofrendo e não poder fazer muito para ajudar. Como vocês sabem, né? Uma das metas do nosso desafio é a Melanie deixar alguém no altar. E esse alguém vai ser o Nate, gente. Ele merece, né? Mas antes de começar, já deixa logo o seu like para dar aquela força. Para quem tá chegando agora, se inscreva no canal. A playlist completa de Not So Bell e outras séries que estão aqui no nosso canal tá aí abaixo na descrição do vídeo. Então, gente, a Melanie também tá com os sentimentos aqui, ó. Deprimida, que eu botei, né? Pra ela ficar triste na hora que eu fiz a ceninha. E nada pode ajudar de conversa com um amigo solidário. Eu sei que eles estavam tentando ajudar, mas agora me sinto ainda pior. Eita, gente, foi da conversa que ela teve com o Hunter, será? Como a Melanie é adolescente, eu não tenho como colocar ela adulta, porque ela está grávida, gente. Tá grávida, né? Fazer o quê? Então, eu não consigo colocar ela como adulta pra ela deixar, né, de fato, o Nate no altar. Então, gente, a maneira que ela deixar ele no altar vai se terminar com ele, gente. Vou botar ela pra terminar aqui com ele. Já tá todo mundo aqui no casório, inclusive, né? Vocês viram aí, ó. Deixa eu botar aqui antes de botar aqui a... Ó, a dona Nina tá aqui, gente. A Nina tá fazendo um drama. Ela tá falando assim, meu Deus, minha filha, você vai fazer isso? Gente, a Nina tá chorando, gente. Olha a cara da Nina, gente. Ela tá chorando de alegria, mas de tristeza. Agora eu quero ver a cara do pai. Pai tá bem assim, avoadinho, né? Como sempre, né? O seu Theo aqui, ó. Bem avoadinho. Tá grisalho. É... Seu Theo, o senhor tá a mesma coisa, né? Não mudou nada. Bom, vamos botar a Melanie então aqui, ó. Ela tá triste, gente, ó, a cara dela, ó. E ninguém sabe, né, gente? Ninguém sabe lá do lance que ela tá grávida, hein, gente? Eu tinha colocado também a Candy aqui, mas a Candy foi embora. A Candy foi embora. Confessa amor por outra pessoa. Não é esse o caso, né, gente? Ela realmente ama o Nate, né? Mas ela descobriu que ele não vale nada, né, gente? Então, cadê a parte de relacionamento aqui? Aqui, gente, ó, separar-se ou pedir para serem apenas amigos. Separar-se. Então, Nate, ó, acontece, Nate, que assim, não quero mais, entendeu? Descobri que você não passa de um safado, um sem vergonha. Então, tá aqui a sua aliança. Eu não quero mais me casar com você. Deu mudança de atração aqui, gente. E ela tá paqueradora. Ô, Melanie, que raio é esse de você ficar paqueradora? Não é pra você, ó. Melanie está separando de Nate. Olha a cara dele, gente. Você vai falar que não quer mais nada com ele. Tchau, adeus, tá bom? Então, a partir de hoje, você só aparece lá em casa só pra ver a bebê, tá bom? Deixa eu ver se apareceu algum recado aqui, gente, ó. Apareceu. Satisfação afetiva acabou. Melanie e Nate oficialmente terminaram. Uhul! A satisfação afetiva não será mais acompanhada. Ele tá triste, gente. Ai, Melanie, você tá paqueradora por quê? Tá paqueradora por quê, menina? Ai, meu Deus do céu. E ele tá triste, gente. Ó, ele tá com muita raiva. Ela saiu, gente. Ela saiu como se nada tivesse acontecido, ó. Ó, olha ela. Vou deixar pra ver pra onde ela vai. Pra onde você vai, Melanie? Você vai tocar um piano? Ter mudança de humor. O que vai acontecer com você? Você vai ficar... Ih, gente. Ela tá estressada por causa da gravidez. Ela foi lá pro piano. Ó, vamos ver algumas emoções que apareceram aqui, ó. Hora de vestir preto. De uma moça de humor. Estou triste porque estou triste. Você não entende. Ninguém entende. É tristeza da separação. O vídeo relacionamento é um evento triste na vida de qualquer sim. Acabou, tá bom? O senhor só apareça na minha casa só pra ver a sua filha, a Aurora. Ele já foi embora, gente, ó. Ó, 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 ó. Deixa eu ver se eu boto aqui pra ver se aparece. Eita, gente. O romance acabou mesmo, hein? É, Nate. Descobri que você tem outra família, que você não vale nada. Me engano, esse tempo todo ela tá chorando, gente, ó. Tá, Melanie. Acabou o drama, né? Vamos pra casa. Deixa eu até parar de controlar o Nate aqui, porque agora, seu Nate, acabou. Ah, deixa eu ver aqui antes, ó. Apareceu aqui, ó. Tristeza da separação. É... O fim de um relacionamento é a mesma coisa, gente. É a mesma coisa. Aqui ele tá... O que eu falo? Ah, esse aqui... Ele já tá arrumando outro crush? Será, ó? Nate tá tentando muito não entrar em pânico, mas a pessoa de quem ele gosta está bem ali. Sei. Tá bom, seu Nate. Seu não vale a nada. Seu é um safado. Sem ver, tem 3 filhos e sabe-se lá quantos mais, né?
Então, pessoal, já chegamos aqui com a Melanie. E ela tá o quê, gente? Ela tá tomando um goró, gente, ó. Ela tá tão, tão chateada. Cadê? Que ela comprou aqui um goró aqui, ó. E ela vai beber, gente. Ela vai encher a cara, gente. Olha a cara dela, ó. Ó, ó a cara dela de decepção, gente. Olha o olho dela, gente. Isso aqui é do mod do Slice of Life, ó. Eita, gente, tá acontecendo alguma coisa, hein, ó. Algo parece estar errado com a gravidez de Melanie. Melanie, vai para o hospital. Vamos pro hospital. Vamos pro hospital, porque senão pode dar ruim, né? Aqui, gente. Ela largou a bebida. E ela... Gente, ela vai pro hospital de vestido de noiva. Aqui, ó. Ó. Visitar o hospital por algum problema na gravidez. Vamos ver o que vai acontecer. Ela vai sozinha mesmo, né? Porque ninguém sabe do lance, né, gente? Vamos ver como é que vai ser quando ela voltar, né? Apareceu um recado aqui. Essa não. Alguma coisa causou vazamento de água. Causou vazamento e água por todo lado. Como assim? De nada. A Melanie voltou, gente. Ela tá aqui gemendo aqui. Melanie teve uma gravidez ectópica devido à inviabilidade do feto e ao perigo para a vida de Melanie. Deixa eu pausar aqui. Opa, deixa eu pausar. Foi necessária uma intervenção cirúrgica para interromper a gravidez. Ocorreram danos ao sistema reprodutivo de Melanie. Pode ser que a sua fertilidade seja drasticamente reduzida. É aconselhável que ela tenha a sua fertilidade reavaliada por um profissional. Uma urna foi adicionada ao seu inventário, gente. Que dó, né? Que dó mais, né? É, gente, como é que ela tá triste? É, Melanie. Não ia dar certo, né? Deixa eu ver aqui a urna aqui, ó. Tá aqui, ó, no inventário dela. É uma coisa que só ela sabe, né, gente? Aqui, ó, apareceu o sentimento aqui. Vamos ver aqui. Aqui, ó, apareceu. O bebê se foi. É uma perda quase estranha que Melanie sente. Uma perda que vai contra a relutância dela de ter essa gravidez para começar. E ainda assim, é real, tangível. Talvez em alguns meses ou anos, Melanie olha para trás e pense que esse triste destino foi o melhor, mesmo que não haja como esquecer o ser que era e depois não existia mais. Por enquanto, resta apenas um luto estranho, inescapável, talvez até ou fundamentado, é isso? Fundamentado? Fundamentada ou não. É, gente. Era preciso, né, Melanie? Aqui tá falando que é uma mancha, aviso de 3 dias, Melanie está tendo leves indícios de que sua menstruação pode chegar. Eu tirei o link de Wii, tá? Porque tava me causando problema aqui no meu jogo, tava travando, então eu tirei ele. E deixei só o Slice of Life, porque ele também tem, né, essa questão do ciclo. Então eu deixei só ele mesmo. A Aurora tá na casa da avó, né? Como vocês sabem, é 10 horas. Amanhã vou colocar a Melanie pra ir lá pra casa da mãe dela. Pra ver a Aurora, né? Pra ver se tá tudo bem com a Aurora. Ai, o coisa tá dormindo. Ele tá dormindo. Cadê a bebida da Melanie? A Melanie pegou e nem bebeu, Melanie. Vamos encher a cara, menina. Vamos encher a cara, né? Porque... Gente, onde que tá tendo vazamento de água? Aonde? Ai, não creio. Ai, o menino. Vamos dar um help, Hunter. Caramba, a gente vai ter que consertar isso. Consertar ou substituir todos os objetos. Ai, não. Ai, meu Deus do céu. Mais dinheiro. Eu vou botar ele pra reparar, gente. Ou contratar serviço. Tenta reparar, o Hunter. Eu sei que você tá estressado. Ambiente ruim. Tá bom. Tá bom. A barriga de Hunter está... Gente, ele tá doente. Tá do Hunter, gente. Ele tá doente. Hunter, você conserta e a Melanie limpa. Gente, a Melanie vai ficar aqui uma pamonha lá fora, gente? O que aconteceu com ela? Ai, gente, vou ter que reiniciar aqui o sim. Toda vez acontece isso quando eles chegam. Pronto, consegui colocar a Melanie pra mim aqui. Eu vou botar ela pra limpar enquanto o Nate... O... Nate não, esquece o Nate. Eu, Nate. Enquanto o Hunter tá lá consertando. Aí depois a gente bota ela pra beber. Depois de 1 milhão de horas eu consegui colocar ela pra cá de novo. É segunda-feira, né, gente? Tá lá pra beber. Dá uma bebidinha pra ver se melhora esse humor da gata. E o Hunter, gente, ele tá doente. Chego em casa cansada, né? Depois de tudo o que aconteceu, ainda ter que limpar, né? Minha filha é fogo. Mas fazer o quê? Coitado do Hunter. O Hunter tá cansado. Nada hábil. Detesta a mecânica? Não. O Hunter, pelo amor, né? Vamos ajudar aqui a Melanie a jogar fora. Aí eu vou colocar... Só tem um banheiro em cima, né, gente? Não tem como ele tomar banho lá. Ele tá querendo dar uma cagada aqui, gente. Usar.
Ai, Melanie, limpa aí. Termina depois, vai. Deixa o Nate... o Nate não, caramba. O Hunter. Dá uma barrigada. Que ele tá passando mal, coitado. Vamos ver aqui o que aparece aqui. Se aparece alguma coisa aqui. Ou melhor, não. Pra ser longo planejamento, não. É, gente. O negócio é ele ir no banheiro. Ele precisa ir no banheiro. Melanie, a senhorita, senta aqui. Vamos ver. Eita, gente. Vamos ver como é que anda nosso status lá da faculdade. Universidade... A gente já se candidatou, mas a gente já se candidatou às bolsas. Deu erro, gente. Deu erro. Vai, Hunter. Já fez o seu sua barrigada aí, cara? Das cargas. Quase cocô. Por que que não dá? Toma uma ducha, então. Ah, que chato, gente, usar. Será que tá quebrado também? Ah, aqui, ó. Residente. Auxílio parcial. Ainda tá em andamento, então, gente. Porque a gente já pediu essa. A bolsa já foi aplicada. Não tem muito o que fazer. O Hunter tá... Eita, gente. Parou o chuveiro, gente, enquanto ele tá tomando banho. Ele não consertou. Hunter, seu... Ai, meu Deus do céu, Hunter. Tá tudo ruim. Consertar encanamento. Consertar encanamento. Ai, meu Deus do céu. Como é que faz isso, gente? Como é que faz isso, gente? Gente, socorro. Deixa eu ver se aqui no vaso dá opção. Vou ver se tem como ligar pro dono da casa pra ele vir consertar isso, gente. Porque eu não sei, não. Contratar um serviço. Ligar para o proprietário. Tá, o dono da casa. Por favor, né? Venha cá. Vou botar o Hunter pra dar uma limpada ali, gente. Ah, deixa eu ver se aparece alguma coisa aqui no computador agora. Vou botar ela pra verificar a candidatura. Vai lá, Melanie. Ela tá bem, né, gente? Eita, olha só, tá quebrada aqui também. Ai, meu Deus. Socorro. Ai, não. Não dá, não. Ai, não vou pedir pro Hunter trocar, não. Vou trocar aqui a banheira. Gente, substituir 3 mil e pouco. Ai, meu Deus do céu, hein? Que coisa. O Hunter, ele tá muito furioso, gente. Olha isso. Fúria seca. Tudo que Hunter quer é tomar uma ducha quente. Eita, gente. Eu acho que eu vou cancelar isso, hein? Nossa, 19 horas, gente. E aí? Vai ter que ficar podre, Hunter. Ai, eu vou botar... Não sei o que que eu faço, gente. Eu acho que eu vou botar o Hunter pra dormir, que ele tá cansado. Vai, Hunter. Dorme aí, pra ver se você relaxa. E, Melanie, vê aí a sua bolsa. Pelo menos embaixo tá arrumado, né? Aqui, o safado aqui. Deixa eu botar a Melanie pra vir aqui e receber ele. O dono da casa. Gente, que terror esse episódio. Que horror. Ai, uma casa boa dessa e tudo assim. Convidar pra entrar. Vamos ver, parece. Ó, estado da bolsa de Melanie. Pendente. Ai, meu Deus do céu, ainda nada. Ela tá começando a ficar com fome, gente. Ótimo trabalho. Resolvendo o problema do vazamento d'água. Como resultado, a classificação da unidade subiu. Só isso, gente. Sim, o proprietário enviou o 135 pela ajuda em solucionar o problema. Só isso, gente. Já melhorou? Mas só isso. Já tá tudo bom aqui? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se parou aqui. Parou, Hunter. Agora você pode tomar o seu banho quente, Hunter. Você tá bem sujo, né? Hunter, vem cá então, banho então. Deixa eu botar ele pra tomar um banho aqui. Tomar ducha fria pra ver se ele se acalma. Ele queria uma ducha quente, né? Mas vai ser fria mesmo. Aqui embaixo tá seco? Tá seco. Só lá em cima que tá molhado. Botar a Melanie pra vir. E... Ah, já limpou tudo, gente. Que bom. Ai, Melanie, então, minha filha. Vamos comer aí alguma coisa? Melhor. Eu vou colocar ela pra fazer alguma comida. Vou botar ela pra fazer ovos. É... Porção família. Vai lá, Melanie, fazer uma coisa. Porque, coitado do Hunter, né? Passou a noite toda limpando... A casa, coitado. Deixa eu botar essa bebida aqui. Que aí já fica aqui do lado. Não sei se vai atrapalhar essa bebida aqui. Deixa eu ver. Vou botar aqui no armário aqui. Não precisa ficar na geladeira. Eu acho que não estraga, né? Tomara que não, né? Vai, Melanie, faz. Hunter, cadê você? Você já tomou seu banho, Hunter? Coitado do Hunter. O Hunter tá o pó também, coitado. Hunter agora deve estar um pouquinho mais feliz, né, gente? Porque ele... A Melanie não se casou, né? Ele continua putaço. Tá, depois, Hunter, você pode dormir, meu amigo. Você me ajudou muito. Melanie, vou fazer um café da manhã. Quando você acordar, tem café pronto. Aí ela come... Descansa um pouco e mais tarde ela vai lá ver a Aurora. Agora melhorou um pouquinho o humor dela, gente. Ó, tô passando um pouco mais rápido pra ela terminar logo essa comida. Deixa eu ver aqui. Ó, o período começou. Ai, meu Deus, ela pode se sentir um pouco desconfortável. Então, cuide dela durante esse período. É novidade pra mim, gente, esse mod. Eu nunca usei. Não sei nem como é que é. Botar ele de novo pra dormir. Eu não sei porque que ele não tá conseguindo vir. Vim para cá. Vem para cá e durma. Quero ler tua cama. Ele tá empacado lá, gente. Deixa eu... Melanie nem se fala, né? Outra coitada.
É, deixa eu guardar esse café da manhã aqui antes que dezembro. Ela vai comer lá na mesa, vamos trancar essa porta. Inclusive, a gente tem que pegar a chave, né, gente? Com o outro lá, com o Nate. Deixa eu ver aqui do período dela, precisando de uma solução. Melanie está se sentindo desconfortável. Precisa encontrar um absorvente interno ou externo logo. E onde a gente encontra, gente? Não sei. Ai, vamos ver aqui. Eu acho que se ela vir aqui no banheiro, é capaz de dar alguma opção. É, ó, ciclo menstrual. Usa absorvente. Vou botar ela pra usar esse aqui. É mais barato, né? Ela tá cheia de emoções aqui. Ataque de cãibra. Essas cólicas irritantes estão dificultando que Melanie se concentre em qualquer outra coisa. E aqui é do ciclo que ia começar, né, gente? Quantas emoções. Olha isso, gente. Mudanças de humor por causa do ciclo também. Eita, Nele, hein, dona Melanie? Vai. Gente, ela tá cheia de cólicas, gente. Como é que faz pra ela tomar remédio, hein? Isso aqui é no espelho? Acho que é aqui. Não. Pronto, gente, dei o remédio pra Melanie. O que ela tá fazendo, gente? Ela não usa absorvente. Oh, meu Deus do céu. Eu botei ela pra usar, ó, ciclo menstrual. Oh, meu Deus. Vou botar o tampão. Uso o tampão. Agora ela tá começando também a ficar cansada, hein? Ok, Melanie, vamos dormir. Que logo, logo, já acorda de novo. Pra ir ver como é que tá a sua menininha, Aurora. Até que não foi tanto barraco, né, gente? No casamento lá, né? Eu esperava que fosse ser um barraco maior, né? Mas ele já foi embora, gente. Ele nem deu muita conversa pra Melanie, não. Melanie acabou de acordar e ela tá irritada de novo, gente. O que que tá acontecendo agora? Ataque de cãibra. O que mais aqui? Ciclo menstrual. Melanie está no seu período. É uma parte. Deixa eu ver se tem algum outro remédio aqui pra ela tomar. Configurações de saúde. Remédio. Tome remédio. Será que aqui dá outra opção? Ah, tá. É pra ela dar o remédio. Gente, já descontou dinheiro ali. Ai, caramba. É, fazer o que, né? Vou botar ela pra escovar os dentes aqui, trocar de roupa e ir lá na casa da Nina. Vamos lá na casa da Nina, ver como é que a Aurora tá. Gente, Melanie chegou aqui na casa da Nina. Eu coloco ela pra bater na porta. Será que isso aí de casa, gente? Eu tô vendo aqui o negócio da minha filha que pode entrar. Oi, mãe. Cheguei. Olha as coisas da... Cadê a Aurora, gente? Cadê a Aurora? Meu Deus do céu. Cadê a Nina? A Nina não tem casa? Ai, meu Deus do céu. Cadê minha filha, gente? Meu Deus. Meu Deus, o que que é isso? É o garoto? Ah, é o menino lá, tá? Tudo alternativo. Eu não tô vendo minha filha, gente. Cadê a Aurora? Agora deu, bateu até um pânico aqui, gente. Deixa eu vir aqui, mandar minha filha voltar pra casa. Gente, achei aqui a Aurora, ó. A Aurora tá aqui, gente. Jogada aqui no banheiro, gente. Largaram a minha filha aqui no banheiro. Meu Deus do céu. Deixa eu pegar essa criança aqui. Consolar. Vem, minha filha. Vamos embora, ô Melanie. Se mexe, mulher. Travou, hein? Travou. Tô com mod aqui, que dá até um erro aqui. Que é o de controlar os cinza, ele tá com erro. Não sabia que ele tava precisando atualizar. Ai, caceta. Agora ela vai. Tá bom, Melanie. Vai, Melanie. Parou de novo, gente. A Nina não tá em casa, gente. Ai, meu Deus do céu, tem que pagar as contas. Ai, meu Deus do céu. Que apareceu ali? Do dono ali? Ah, você tem 24 anos. Pague o mais rápido possível. Tá bom. Tá bom, gente. Pronto, filha. Mamãe tá aqui. Mamãe chegou. Oh, meu Deus do céu. Ah, ficou nervosinho ali o Moisés ali, né? Ficou estressadinho ele. Dá uns cuidados aqui com a baby aqui. Que é que ele quer falar comigo, gente? Passar a Aurora? Não, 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 não. É minha filha. Não. Ai, meu Deus do céu. Essa mulher... Não aguento ela já larga a filha na mão de qualquer um. Deixa eu pegar minha filha, por favor. Todo mundo pegando a minha filha. Eu sei que ela é linda. Ah, a Nina chegou, olha. Oi, mãe. Pega no colo, vai. Pessoal, tudo encantada com a Aurora, gente. Deixa eu cumprimentar aqui a mãe dela. Que agora, gente, apesar de, né, de toda a briga que elas tiveram no passado, agora a relação entre elas tá um pouco melhor, né? Você consegue ver que tem um pontinho verde ali. É, vamos desabafar sobre as finanças, Melanie? Vamos. Ai, meu Deus, a Nina foi pro banheiro. Oh, meu Deus. Ela fica toda hora. Pega a garota, bota no chão. Pega a garota, bota no chão. Isso é uma coisa que me irrita muito nos Sims. Eles não conseguem fazer nada com a criança no colo. E ela tá com a carinha triste, gente. Mas ela é linda demais, gente. Essa criança, quando crescer, vai ser uma coisa... Ai, vai ser linda demais. Ela parece muito com o pai. Acho que ela vai colocar a garota lá fora, gente. Alimentar, amamentar. E a outra aqui, gente. Aí ela pegou minha filha. Ai, meu Deus.
Deus do céu. Oi, mãe, tudo bem? Ai, tá, as coisas estão tão ruins lá em casa, as finanças, preciso arrumar um... As finanças é boa, né? Preciso arrumar um emprego. Gente, a leitura do banheiro com o Moisés tomando banho, gente. Meu Deus do céu, olha isso. Não pode, Melanie. Deixa ela dar primeiro mamar pra Aurora, aí depois ela conversa com a Nina. Se a Nina tiver afim de conversar, né? Porque a Nina foi dormir, gente, ó. Ai, meu Deus do céu, a Nina foi fazer oba-oba, isso? Ah, pensei que ela ia fazer auto oba-oba. Essa mulher toda hora pegando minha filha. Me dá minha filha, pelo amor de Deus, gente. Eu quero só amamentar ela. Dificuldade, meu Deus. Ela pegou a criança. Então eu vou botar ela pra conversar com a Nina, já que eu não consigo, né, pegar minha filha. Então eu vou conversar com a Nina. Vou botar a Melanie pra desabafar sobre relacionamentos com a mãe dela. Sobre, né, o que aconteceu lá com o Nate. Ah, mãe, eu fiz aquilo porque eu descobri que o Nate não prestava. Ele tem outra família. Quer dizer, só que eu sei, né? Ele tem 2 filhos, fora a Aurora, que ele nem procurou muito conhecer, nem procurou muito saber se tá bem, né, gente? Ele até agora manda ela perguntar sobre ele. E como é que tá o seu dia, mãe? Como é que tá sendo? Como é que tá o trabalho? Coisa que ela não fazia quando ela morava aqui, né, gente? Os dois viviam em pé de guerra. Vou botar ela pra deprimente por causa do ex. Ela vai falar que tá triste, né? Mas que sabe que é preciso... Foi preciso fazer isso, né? Largar o Nate, porque ele não prestava. Ela tá lá reclamando, gente. Vou aproveitar, gente. Acho que a Aurora ainda tá aqui. Gente, a criança fica passando de mão em mão. Olha isso. Meu Deus do céu. Eles não compraram nenhum berço pra menina aqui, gente. Ela fica, ó, rebolando. Tá de mão em mão. Ai, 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 tá bom. Vou botar a Melanie, né? Acho que pra dar um pulinho, gente, na academia. Aproveitar que, né, a Baby ainda tá aqui. Acho que eu vou botar a Melanie pra comer uma coisa aqui na casa da mãe dela. Será que ela vai achar ruim, gente? Porque os Sims, eles não gostam muito que abra a geladeira, né? Mexa as coisas deles assim, né? E ela saiu da casa, então, né? Não sei. Vamos ver aqui. Abrir. Vamos ver o que que tem aqui. Não tem muita coisa, não. Vamos ver o que que é isso aqui. Tá excelente. Então, pega uma porção, Melanie. Você tá na casa da tua mãe mesmo. Mãe, vou lá pegar uma comidinha lá na sua geladeira, tá? O que que é isso aqui? O que que é isso aqui? Gente, carta de resultado da bolsa. Ai, meu Deus do céu. Abri. Lamentamos informar que Mela não receberá assim de bolsa. Ai, mas tente da próxima vez. Poxa vida, mas por que, gente? Ai, que raiva. A gente vai ter que entrar pagando mesmo, hein? Que coisa. Ah, gente, fiquei com raiva, hein? Poxa, Mela, que raiva. Enfim, deixa ela comer ali alguma coisa na casa da mãe dela. Aí a gente bota ela pra ir pra academia. Sacanagem, gente. Gente, a Melanie tá chorando horrores. Ó, Hunter voltou da escola para casa, né? Precisa abrir espaço. Ah, tá, ele já voltou pra casa. Pronto, gente, chegamos com a Melanie aqui na academia. E vamos colocar a Melanie pra fazer um exercício aqui. Ela teve que vir aqui embaixo pra trocar o absorvente que tava já cheio. Esse absorvente, pelo jeito, tem que ficar trocando toda hora. Eu não sei o que é aquela opção steel que aparece. Acho que é steel que aparece do lado. Mas, enfim, ela não tava querendo fazer porque ela já tava precisando trocar. Vamos lá. E aqui, o menino da escola aqui, o Roman. Tá, Melanie, vamos fazer um exercício aí. Ela tá dando umas travadas, gente, que eu não sei o que que é isso. Eu olhei aqui um mod aqui que eles controlaram que deu um erro, mas ele tá ativo. Ele tá ativo não, ele tá ok. Não tá desatualizado não, não sei o que aconteceu. Vamos fazer um exercício aí pra ver se a gente consegue, né, perder um pezinho aí, né? Ué, já acabou, Melanie? Como assim? Pera aí. Como assim? Você já acabou? O que que aconteceu? Ah, tá. O segundo round. Ela adquiriu habilidade. Ela tá aumentando a diversão dela ali também, gente. Essa máquina aqui eu ouvi falar que é uma das melhores pro Sims emagrecer. Aí depois a gente coloca ela pra fazer mais um outro exercício aqui. Vamos ver aqui. Comprar o tênis. Não quero comprar nada. Pelo amor de Deus. Posso comprar nada. Cheguei em casa e já tenho que pagar a conta. Vai, Melanie. Mais um round aí. Já tá tarde pra caramba. Acho que não vou botar ela pra fazer isso não. Acho que vou botar ela pra ir pra casa, gente. Ela já tá ficando fedida. Deixa eu ver aqui o banheiro. Qual é o banheiro feminino? Pra eu não entrar no banheiro masculino. Que acho que aqui é o feminino mesmo, tá certo. Aí eu botar ela pra tomar um banho aqui mesmo. Ela, ele toma um banho aqui mesmo. Uma ducha breve. O que mais que ela precisa? Ela tá com sono, fome. E a diversão nem aumentou muito, né? Nem aumentou muito. Tá bom. Vamos lá, Melanie. Aí eu vou ver se eu coloco ela pra ir pra fazer um exercício em casa mesmo, né? De repente dá certo, né? Pra ela perder uns quilinhos. Pra ver se ela aumenta a autoestima dela. Ainda são...
Ainda vai dar 9 horas, gente. E a Melanie tá cansada desse jeito? Vai pra casa, Melanie. Vambora. Vai de toalha, gente. Chegamos com Dona Melanie em casa. Ela já pegou um prato ali pra comer. E ela botou ela pra dar uma conversada com o Hunter. Ai, meu Deus do céu, Melanie. O Hunter entrou no banheiro e você entra. Ela vai desabafar sobre finanças. Hunter, você mudou o cabelo, Hunter. O que que tu fez com o cabelo, Hunter? Não gostei, Hunter. Não, não gostei. Ela vai falar, não gostei, tá? Você tinha mais vestido com outro cabelo? E vai falar assim, é, Melanie, você acha? Ai, tá bom, então eu vou ver se eu volto pro outro cabelo. Ai, meu Deus, esse mod, ele é uma desgraça. Esse negócio de mudar o visual automaticamente, sabe? Não gosto. Eu tanto que da Mena até desativei, gente. Deixa eu colocar ela aqui. Oh, anunciar. Será que ela contaria pra ele? Acho que vou botar ela pra contar. Olha, Hunter, eu vou te contar uma coisa. É a pessoa que tá animada hoje. Vou te contar uma coisa. Eu tava grávida e eu perdi o bebê. Vamos ver o que ele vai falar. Será que tem alguma coisa? Acho que não tem, não, né? Tá bom, Hunter. Descansou. Deixa eu colocar ele aqui pra voltar, gente, com o visual de antes, que eu não gostei, não, Hunter. Pode parar com esse negócio, tá? Pode parar, nada de estilizar cabelo, nada de mudar o visual, pelo amor de Deus. Ah, agora ele vai voltar pro cabelo original. Espero que sim, hein, seu Hunter. É, alisadinho aí, não. Cheio de estilo com o cabelo que ele tinha, poxa. Gente, eles estão com frio. Agora sim. Cadê o negócio aqui do aquecedor? Definir mais quente. Enquanto isso, Hunter, acho que você pode me ajudar. Ele tá paquerador, gente. Ele tá perto da Melanie. Aí ele ficou paquerador. Vou botar ele pra pagar aqui a conta, gente. Que senão vão cortar 5 mil. Aí, é tão caro essas contas do The Sims, né, gente? Eu configurei pra vir mais barato. Mas como eu tive que atualizar o mod, o MC, aí, gente, ferrou. Eu esqueci de deixar a configuração. Eu excluí a configuração. Aí, né, já sabe, né? Perdi. Eu perdi, simplesmente. Melanie, você vai lá se candidatar pra essa bendita faculdade. Ela já comeu, gente? Já comeu, cadê? Acho que comeu. Hunter, você mudou o cabelo de novo, Hunter. Que praga é essa, Hunter? Vou dar um soco em você. Meu Deus do céu, Hunter. Volta ao penteado natural, Hunter. Aqui, gente, apareceu um sentimento aqui a bordo de um amigo. Que notícia terrível. Uma amiga de Hunter teve um aborto espontâneo. É, que triste, Hunter. Hunter, coração pesado. Ouvir problemas de um amigo pode ser difícil. Especialmente quando você não consegue resolver os problemas dele. Hunter sente um peso no peito e gostaria de poder fazer mais para apoiá-lo. Vou botar ele pra vir aqui e dar um apoio pra Melanie. Hunter, essa é a hora, meu amigo. Essa é a hora de você começar a demonstrar os seus sentimentos pela Melanie, hein? Só acho isso. Expresse amor pelo amigo. Vai lá. Conforta ela. Ele tá triste, gente, ó. Como é que vai ser essa interação? Ele tá paquerador, gente. Ah, que apareceu um pato ali? Não entendi o que significa isso, gente. Viajei. Dei uma viajada aqui. Acho que ela se candidatou, né, gente, pra faculdade, né? Espera no próximo episódio já tá com isso andado, gente. Aí eu já vou pular aí a fase, ó. Fale sobre mudar seu estilo de cabelo. Ah, você não gostou que eu mudei meu cabelo? Ele tá muito paquerador, gente. Ai, meu Deus do céu. Real, ele tem sentimento por ela. Conversar sobre lembrança preciosa. Vou botar isso pra conversar. É, gente. Acho que eu vou colocar o Hunter, como é que ele tá? Ele tá bem, Melanie também tá bem, tá todo mundo bem. É, gente, no próximo episódio, Melanie já será uma jovem adulta, tá? Nós vamos já dar esse passo aí, eu espero já receber também a questão aí da faculdade, tá? Pra gente já começar com essa nova etapa aí na vida da Melanie. Faculdade, você sabe que puxa, né? Faculdade assim dá uma puxada, né? Vou ter que colocar até um mod aqui pra dar uma diminuída, mas quem sabe a gente não planeja, tipo assim, um final de semana. Final de semana não. Um dia, né? Eles podem sair aí pra um passeio. A Melanie e o Hunter. E o Hunter, quem sabe, tentar aí, enfim, se declarar pra Melanie. Possibilidades, gente. Será que daria certo esse casal aí? É isso, gente. Antes de sair, deixa o seu like, que é muito importante. Pra quem tá chegando agora, já se inscreva no canal. Playlist completa de Not So Boy aqui embaixo, na descrição do vídeo. E vejo vocês no próximo vídeo. Tchau.